梅西，梅西来了吗？应该也，这应该是。梅西来了。梅西来了，但是看得到啊，但是他应该是。梅西。梅西那边应该是迪玛利亚，应该都出来了。哇。争取。看到没？看到没？看到没？争取。这实在是拍不清楚，我给它放大。这能看出来有谁？真正的大佬。迪玛利亚在旁边。这个手机爆烫，不知道为啥。大概是一条最近的那个五六楼十来米，我说你这个位置。这同框啊，但是好像感觉拍不进去了。这个咱主要是这个都已经在训练了。嗯。家人们在训练，家人们出来了吗？出来了，出来了，出来了。Bueno, la primera, contento de que haya decidido para irse a jugar a un club que creo que, y una ciudad que creo que lo va a tratar de maravilla, que va a estar bien y que va a ser feliz jugando al fútbol, que es lo que todos queremos. Más allá de la liga que sea, del país que sea, creo que es importante que se sienta bien en la ciudad y en el club, y creo que ahí va a tener las condiciones para que la pueda pasar bien, que de eso se trata y se lo ha ganado y lo tiene bien merecido. Y sus declaraciones me parecen muy prudentes, de un tipo que no vende humo y que no miente. O sea, la realidad es que va a ir viendo y cómo se va encontrando, vamos a ir decidiendo y creo que es lo lógico. Falta tanto para el Mundial que pensar que más allá no tiene sentido, y él, como es muy prudente, dice eso y me parece muy lógico. Ya después, con el paso de estos meses, de este tiempo, veremos si se va encontrando bien y si tiene ganas, que lo importante es que tenga ganas, no hay otra, no pasa por otro lado, que tenga ganas, se sienta bien, porque jugar al fútbol sabrá hoy y dentro de 10 años, eso es evidente. Leonel. Agora está melhor. Thank you.
Acho que o meu papel na seleção, nos últimos 15 anos, se calhar 10, foi sempre o mesmo. Sempre virei à seleção quando achar que contem comigo. A minha motivação é intacta, ano após ano. Aquilo que eu sinto, agora como estou aqui na seleção, como se tivesse a primeira vez, adoro jogar pela seleção. Não é coincidência que 20 anos, ao mais alto nível, estar aqui não é fácil. Mas como digo, estou muito, muito feliz. Se o selecionador e todo o seu staff, até o próprio presidente, acharem que eu sou uma mais-valia, darei sempre o meu melhor. Tentarei meter as cores de Portugal sempre o mais alto nível. Eu e os meus companheiros, como é óbvio. E como disse, estou muito feliz de regressar à seleção. Isto é a minha casa e sinto-me muito bem aqui. Passo a passo. Eu hoje em dia não faço planos a longo prazo. Penso assim, a minha família também, por algumas situações que aconteceram na minha vida, eu não consigo pensar a longo prazo, sempre a curto prazo. Sobre o caso do Gonçalo Ramos, muito boa pergunta, tem feito uma temporada extraordinária, tanto ele, no seu clube, tem feito uma boa temporada, mas na seleção é sempre bom ter competência, senão o nível da seleção não cresce. Sempre tive, desde que cheguei com 18 aninhos aqui à seleção, tempo do Pauleta, Nuno Gomes, mesmo o Galmeida, e isso é bom, isso é uma mais-valia para todos nós. Eu vou tentar fazer o que sempre fiz, é estar disponível, estar o melhor possível, tentar ajudar Portugal a alcançar os seus objetivos, estarei sempre preparado e depois cabe ao míster decidir aquilo que ele achar melhor para a seleção, jogar com um avançado, jogar com dois, nós jogadores temos que estar sempre preparados para aquilo que seja pedido pelo selecionador. E eu, um ano mais, vou estar preparado.